I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I feel that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
Você que se liga na Globo. Os times vieram para o gramado, sempre um momento emocionante, o primeiro contato com a torcida. Depois ficaram perfilados para a execução do hino nacional no cerimonial de entrada em campo dos dois times. Boa noite, Juninho. Boa noite, Luiz. Boa noite a todos. A expectativa de um jogo muito tenso. Autoriza. Bola rolando. Está valendo. Foi falta, não? Foi falta, sim. Cruzamento estranho. Estava adiantado mesmo aquele impedimento há pouco que foi marcado. Acertou, né, da Silva? Perfeito, Rafael Alves da Silva, Rio Grande do Sul. Perfeito. É muito mais do que negócio de piano que a gente costuma dizer. Piano é facinho, facinho de carregar. Futebol na Globo, aqui é emoção. Sadia, agora com 30% menos sódio. Fez a defesa. Se manda, vai levando, rápido, na cara do gol, fez a defesa. Esperando o cruzamento, outra vez é lateral. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Experimentou e jogou sobre o gol. Pode até bater pro gol. A bola foi na esquerda do gol. E apenas tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Casas Bahia, na loja, no site, no celular. Corta e joga para lateral. Futebol na Globo, aqui é emoção. Brahma zero, zero de álcool, tudo de Brahma. Tá, pode até bater pro gol. De quem? Começa na frente. Que gol, rapaz. Thank you.
66% de bola rolando. Estamos com 20 minutos de bola rolando e 10 minutos de bola parada desses 30 minutos do jogo aí que você vê no alto do seu televisor. Cerca, fecha. Olha só o tanto de jogada nessa imagem. Fez a defesa. Foi bem para fazer o corte. Perna esquerda pode clarear para o chute. Fez a defesa. Outra vez é lateral. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. E jogo que segue. Jogo que segue. Quando ele recebeu o bandeirinha, ato contínuo, já marcava o impedimento. Boa possibilidade na cobrança de falta. Foi bem para fazer o corte. Na hora de passar, errou o passe. Fim de papo no primeiro tempo. Em vantagem. 1 a 0. Bola rolando no segundo tempo. Perna esquerda pode clarear para o chute. Tentou bater para o gol, não pegou legal. E é apenas tiro de meta. Fez a aí tenta o passe mais à frente. Já aprendeu lá em São João da Boa Vista. É a nossa cidade. Como sou mais velho, pode dizer que é a nossa cidade. Por sinal, tem um monte de jogadores nos dois times e cidades do interior de São Paulo. Foi bem para fazer o corte. Tirou de lá, salvando a pátria.
desarmou, foi limpo. Pé esquerda, pode clarear para o chute. Pegando para fazer o corte. Bateu e jogou para fora. E é apenas tiro de meta. Vai mexer. Tem que mudar o modo de jogar para tentar vencer uma partida. 14 do segundo tempo. A gente fala, ah, o Maradona ganhou a Copa sozinho não ganha, na verdade, o esporte coletivo. Uma atuação individual do Mané em 62 foi maior do que a do Maradona. Quero criar polêmica, mesmo. E foi a primeira lição que recebemos, que nem sempre o grande jogador ele é mais importante. O Pelé não joga a Copa de 62 e o Garrincha ganha sem o Pelé. Não é sem ninguém, é sem o Pelé. É, sem o Pelé, só, né? É, o Pelé saiu machucado no segundo jogo da Copa de 62. Faz tempo, hein, rapaz? Pois é, mas é bom lembrar, né, desses momentos. Tirou de lá, salvando a pátria. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. Se apresenta como um ponta, bola para ele. É escanteio. Fez o levantamento, olha a bola perigosa. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. Desarmou, foi limpo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Johnson & Johnson, Listerine, cuidado total, Bocas... Fez a defesa. E a bola em profundidade. Ficou lá, olhando para o juiz, como quem diz, não é possível que o senhor não vai marcar essa. Aquele gol por cobertura espetacular. Experimentou e jogou sobre o gol. Mas ele não pegou bem na bola, não. Ganhou, foi pra área. Se apresenta como um ponta. Bola pra ele. Tentou bater pro gol, não pegou legal. E é apenas tiro de meta. Foi bem para fazer o corte. Pra agradecer o empate. O empate é um ótimo resultado. Thank you.
autorizar. Bola rolando, está valendo. Está empatando. Foi bem para fazer o corte. Vai bater pro gol. Joga para escanteio. Troca passes, valorizando a posse de bola. E tome levantamento. Pela esquerda pode clarear para o chute. Desarmou, foi limpo. E jogo que segue. Jogo que segue. Troca passes, valorizando a posse de bola. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Vai para cima da marcação, traz para o pé direito. Outra vez é lateral. Acho que joga entre a linha de defesa e a linha de meio campo. Ele era mais meio ofensivo, né? Ah, mas é um volante que sabe jogar, marca, tem os espaços certos. Não é aquele que só rouba a bola, não. Ele rouba e tem um bom passe. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Na cara do gol. Fim de papo no primeiro tempo. Vai agradecendo o empate. Tem que mudar o humor. Autoriza Ricardo Marques Ribeiro. Bola rolando no segundo tempo. Esquentou pra valer, foi o jogo. Foi bem pra fazer o corte. Outra vez é lateral. Pedido. Está parado o jogo. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Johnson & Johnson, Listerine, cuidado total, boca saudável em 2 semanas. Bonito lance. A 0. Que gol, rapaz. Pela esquerda pode clarear para o chute. Explodiu na marcação.
Daí, que isso? Apita, fim de papo. Um jogo eletrizante. Perdeu. O resultado é justo, Luiz. Quarta-feira, Copa do Brasil.